Boa tarde, estamos aqui na Juventude à Tarde. Era para ter ao mesmo tempo. Era. Então agora, chegámos aqui à parte das refeições e vamos aqui entrevistar aqui a maltinha que está para aqui. Não chegámos nada, já comemos e tudo. Já comemos e tudo, malta, pronto, ignorando. Deixa-me tirar uma foto. Faz pausa aí, espera um bocadinho. My name is Mariana. Oh, your name is? Alden. Alden? Nice. So you're from the US? Oh yeah. Which part? Michigan. How long have you been in Portugal for? A day. What do you like about it? Climate and the nature. The nature you see in Lisbon. Nice. What are you expecting? I don't know actually. I don't know. I think I'm gonna see a lot of people. Do you want to say something to the camera? I love that. That was so inspirational. So, I'm here with? Nico. Nico. Really nice name. Love your glasses. Thank you. So you're from the same place, right? Yes, from Michigan. You guys, did you know each other before you came here? No, actually. No, I met him twice before coming here. Without him hearing this, what do you think of him? Like, truth. I don't know, man. Like, that cut he has on right now. It's not it, man. It's not it. Have a great time. Nice to meet you. Então, agora estamos a ir para o planetário. Vamos encontrar várias pessoas para entrevistar e para talvez traumatizá-las. A Dini está a querer falar para a câmara. Diniz. Boa tarde. Nós estamos aqui a fazer algumas entrevistas. Podes aparecer. Isto é para o grupo dos pais, não é? É. Está com veemente isso, se calhar. Porquê é que te inscreveste nas jornadas? Escrevi? Quis comentar. Quais são as tuas expectativas para esta semana? Seja fixe. Queres conhecer alguém de um país em específico? Não, mas quero falar com as outras pessoas. O que é que tens a dizer em relação ao grupo de Oric? Bem, deve ser melhor. Ser melhor em que aspecto? Aspecto de não me gravarem nem me perguntarem cenas, sei lá. Desculpa, ok. Quais são as tuas expectativas para esta semana? No hablo español. São boas, tenho boas expectativas para esta semana. Vai ser uma experiência enriquecedora. Eu sei que são palavras originais, não é? Queres conhecer alguém de um país em específico? Já disse que estava a conhecer um alemão. António. Como podem ver, estamos aqui para a Ilata 2. Does someone want to say something? Does someone want to say something to the vlog? It's a vlog. Hi to everyone. Hi vlog. Sardinhas em lata. Olá. Pronto, estamos aqui no comboio. Estamos no metro, depois de uma... metro, isto é um metro. Isto não é um metro, é? Está em 05. What's your name? Davi. Where are you from? Spain. How old are you? 18. Do you like Shakira? Do you like Shakira? Shakira? Yes. Yeah, yeah. What are your expectations for the week? For? The week. The week. I want to enjoy with my friends. What's your name? Cristina. Are you from Spain? Yes. How old are you? 18. Olá malta, então como é que estamos? Como é que estamos? Saímos agora da Miss OG, a primeira de todas, das 500 mil que tivemos desta semana. Vira para o Marcos, vira. Como é que estás? Malta, à espera. O que é que nós poderíamos fazer para melhorar o teu estado de espírito? Não esperar pelo Sr. Padre, ele que vem ter com a gente. E não tens medo que ele se perca, ó? Sr. Padre não se perde. Deus mandou para o caminho certo, não é? Muito bem pensado. Foi a primeira missa, foi muito religiosa. Foi emocionante. Também dizer que eu e a Vitória conhecemos já, australiana, já tivemos em contacto. Agora, o nosso objetivo é cada dia entrevistar um Aussie. No mínimo. No mínimo. Como podemos ver, está ali. Está aqui tipo um canguru. Os Aussies andam quase todos com cangurus. O primeiro dia acho que foi uma boa experiência. Concordo. Fomos assim um bocado sardinhas enlatadas. No comboio e no metro. Mas não faz mal, porque conhecemos umas italianas lá que também eram simpáticas. Sim, conhecemos umas italianas e um miúdo francês. Isto é o espírito das jornadas. Das jornadas e dos jovens. Mas pronto, esse foi o resumo do dia de hoje. Basicamente, andámos. Andámos imenso. Fomos para vários metros. Depois fomos à zona do Pindoce. Conhecemos alguém da Coreia do Sul. Exato.
Já deu para contactar já, com várias culturas e já deu para ter mais ou menos a noção daquilo que são as jornadas e daquilo que é o espírito da juventude. E é isso, dia 1? Dia um. Sim, dia 1. Beijo. Agora vamos comer alguns por aqui. Bem, aqui temos Bia Alexandre. Olá, não sou Dorico. É de Garvão. E aqui ao lado temos... Isso. Maria Tânia Silva. E gostaria de adicionar que nós nunca falamos sobre ela, mas é muito importante. A nossa câmara woman, Joana Rego. É no backstage que acontece a magia. Malta. A Bia acabou de mandar um pipi para passar. Senhor Padre, o que é que pensa sobre carne de vaca? Mal passada. Não sei, estou estourado. Mudança de planos, afinal vamos ao takeaway do Pingo Doce porque esta é a fila. Estamos aqui na reta final do nosso dia, ainda nos falta jantar, né? Tipo, vamos ao Mac, vai demorar tipo 4 horas. Uma coisa a dizer? Penibra, penibra! Estamos aqui no barco, todos destruidões. E estes espanhóis não se calam, não param de cantar. Mas já, adoro a vibe. Aqui eu, Mariana Moleiro. Alô. Daniel. Bia. Diz olá. Olá. E a Bia. Ei, dale, mis amores. Os espanhóis trazem energia, os espanhóis e italianos. É mesmo isso que nós queremos na nossa vida. México, aquela outra bandeira que eu não conheço, porque sou má com bandeira. Olha, eu estou feliz, adoro. Adoro, adoro, adoro. Mal, grava, grava, grava. Adoro. Bem, adeus, malta. Beijos. Beijinhos, malta. Se nós tivermos energia, ainda gravamos tipo no colégio. Vamos ver, ninguém promete nada.